Já manda um salve aí, geral. Salve, salve. Salve! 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 Salvado, tá salvado, salvado. É o Samudi, é o Samudi. Pera aí, mano, deixa eu consertar aqui a porta aqui com a chave. Salve, salve. Eita, já tomei. Opa, já peguei um, hein. Vamos lá. Ai, caralho, tomei ele varado, viado. Foi eu, rapaz, vem. Salve, Leno. Salve, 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 salve. Mano, jogadinho não tá de cinto não, velho. E você acha que eu sei? Veneno varado, moleque. Você é mais negativo. Opa! De novo, opa! Hein, de novo, hein? Opa! Aqui tem que matar ele agora, né? Ô, Leno. Ah, tchau, o cara Leno. Do meu lado, eu nem vi, cara. Tchau, Leno. Ai, bora, cara, lá, cara. Bora lá, bora lá, MC. Sai, tuzão, sai. Trocando para a net cair. Modo HS, ah, tô sendo paranético, ai, cara, lendo, só tamo aí, varado aí, nessa porra. Modo ai, HS mano. Só aqui. De M700, vamos ver quem vai ficar de ex. Vai fazer, Leno. Aqui, já tá valendo. Ah, Leno, pô. Pô, meu amigo Blaze aqui me chamou, galera. Ei, vale faca não, viado, vale faca não. Sem faca, mano, qual foi? A facosa aí, tio. Ô, Leno. Eita, travou. Pelo menos, quero pelo menos... Caraca, moleque, seus quero... caras positivos... Sem pistola, caraca, viado, velho. Sem pistola também. Eu tô 2/2, tiozão. Olha esse Soares aí, velho. Parece que nunca teve M700. Tchau, Mito no... Ah, Leno. Caraca, eu vou aparecer no vídeo matando o Leno. Caraca, moleque. Eita, junto, ah, velho. De novo, cara, na hoje. Faca. Vai nem dormir, vai nem dormir. Quero pegar... O vídeo matando o Leno... Parado, moleque. A última não, Leno. A última não. Mata o Leno. Vai pegar o Ace, cara. Pega, Leno. Ah, ai, pega, Leno. Pega, Leno. Pega, Leno. Ai, o cara se agachou, viado. Tá olhando, né? Mata o Leno. Eita porra, a fila aqui, viado. Velho. Parado de não, pô. Leno tomou mortal, mano. Foi. Os caras tão matando na pistola e na faca. Não. É. Vou matar na pistola, mano. Oh, o cara aqui na... Ah, o cara matando espada. Vai tomar uma canada, hein. Vai tomar uma canada. Mata ele, mata ele. Parado, vai. Tiozão. Parado. Vai matar pode na ir, faca? Ronaldo. Opa. Ah, de novo. De novo. Leno, deixa eu te matar. Opa. Ah, Leno, que não. Isso, Leno. Para. Quero. Ô, Leno. De que... novo. Dois atletas parados logo em cima de mim. Aí... Só trabalho com tiro varado, só trabalho com tiro varado. Não, em mim não. Vai ser em mim não. Fala. Eu quero pode pela final, né? Deixa ele, deixa ele, deixa ele. Coitado. Fica parado não, filhão, senão tu toma. Que isso, capuzinho. Moleque, opa. Tá no QS. Opa. Coitado, 3K, 4K. Ô, Alay, me dá pezinho aqui que essa Nikita tá deficiente. 4K. Ah, caramba. Bem, galera. Eu peguei 5K, pode seguir. Vou dar peso, vou dar peso, calma aí. Eu tô conseguindo tá na sala, eu tô bom. Foi, tô aí, subi, na sala. Tá na sala, vou ir. Tô no quarto, também não. Manda salve. Peguei, peguei dois. Bora, caralho, bora, caralho. Tchau, Leno. Tchau, Leno. Pega, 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 pega. Ai, caralho. 90, tá não. Ai, Leno. Eita, ruxa a base, caralho. Ah, qual foi, porra, mano? Foda que tem que ser o tiro na hora certa. Não, pistola e faca não, pô. Eu tô dando QS ainda. Meu ping tá zoado. Ai, cara. É, corre de... Corre do Leno. Ah, não, outro vai pegar. 10 capas aqui pegar o Leno HS. Moleque, vai vir por causa dele. Olha lá, me mata. Olha lá, pistola agora. Quero ver pegar meu ex. 28 de vai matar o Leno na vibra, hein? Se tu tá de acabar a bala da M700 faz o que, Leno? Hã? Se acabar a bala da M700 faz o que? Deixa eu te matar. Leno? Não, já peguei. É maneiro. Ah, Leno. Cadê Leno? Ah, pistola. Eita, pô, acabou a bala. Pega, Leno. Cadê Leno? Pega, Leno. Que isso, Leno? Não sei porquê, Leno só tá me dando HS, mano. É... Ah, caralho, deu tempo. 22. Bora, filho, pega meu ace aí. Ele tá de rato. Yuzão. Não,
Leandro, a outra tá me dando... O Ítalo, o Ítalo! Só tá me dando HS parado, mano. Ah, errei, cara. Essa agora foi foda. E começa a zoeira. Toma, Ítalo, toma. Vem pegar na... Agora levar varado do Leandro, né? Ah, que isso, aqui. Que delícia, hein? Que delícia! Levou uma vara, hein, Leandro? Vai levar a vara. Ah, que isso? Pode o Ítalo, o M5 tá matando na pistola o Soares, cara. É o Ítalo aqui na faca também. Último kill é meu, último kill é meu. Olha o Soares na faca. Vem cá. Ah, moleque. Pistolinha não pode. Manda um salve, pra geral. Manda um salve, pera aí. Salve pro 2R. Salve pro 2R. Ah, fala a pão. Muito ô, Guga! Mãe, me dá um beijo, mãe. Salve pro 2R Rashid, pro KNG One, pro Matos Crois, pro Wendy Ítalo, pro Soares, pro El Neném, pro Alive RJ, pro Felipe, Silva, pro Silva SP, Suave. 7ST, pro Jonathan, pro TL, pro Duskill, pro Estocagem, pro 8787, não sei o que, o 2K Poderoso, Carlos e os outros aí. Da Dilma, rapaz. Soares, tamo junto, Leandro. É nóis, tamo junto. Bugado. Tamo junto. Tamo junto. Não esquece de deixar o teu like aí. Valeu, galerinha. Tamo junto. É nóis, Leandro. Tamo junto. Falou. Tamo junto e misturado. Caraca.